Fala galera, meu nome é Ricardo. Meu nome é Caio. Da Bora Levar. Mais um produto, o que temos aí, Caio? Temos aqui um teclado bem diferente aqui, exclusivo, novidade aqui no Brasil. Ó. Essa marca aqui é novidade no Brasil, você pode ver aqui, ó, que ele é bem bonitinho já aqui a caixinha dele. Um monte de Fuji aqui, né? O tema japonês aí, cara. Isso. Ele é japonês, não? Acho que o tema é japonês. Só o tema, né? A marca... Marca qual que é? É Ako ou Eiko. Eiko. Acho que é japonês mesmo. É. Assembly. Tem bastante escrito aqui que a gente não entende, então... É, mas a gente sabe que o tema é... É Tóquio. O que é hot swap? É fácil de tirar? Fácil, é troca rápida de switch, ele tem essa tecnologia aí. Ó. Ele acompanha o Jelly Purple. Que a gente nunca viu, né? É diferenciado esse também. É diferente, galera. Que geralmente é o vermelho, o azul, o preto e o marrom. É, mas ele tem um selo aqui de original, ó. Você pode constar no site aí do fabricante, ó. Tem acho que alguma coisa que retira aqui, ó. É. Ele tem algum holográfico aqui que é garantia. Garantia, sei lá, o negócio é brabo, filho. Tem aqui o QR Code aqui, né? E as redes sociais deles. Eiko. Ele é o Tour Mundial. O tema Tóquio. O tema Tóquio, verdade. O tema é Tour Mundial. Tem vários. E esse aqui... eu só achei o de Tóquio. É? Mas deve ter mais. Aqui no Brasil a gente só achou Só tá com de disponibilidade de Tóquio. Por enquanto, sim. A gente caça produto exclusivo pra vocês, cara. Aí aqui, ó. Essa Olha é a só. caixinha aqui. Mesma caixinha. Tem bem sofisticado. Tem, o negócio. tem aqui o símbolo deles. Um purple. Um logo. O logo dele é um bichinho esquisito, né? A caveirinha. Caveirinho, parece um malho. Um coração. Sei Coração. lá, verdade, cara. E tem vários temas aqui, ó. Tem Torre Eiffel, né? É, de certo que tem, Pra mas... escolher, é verdade. Aí, ó. No Brasil... Só pro Brasil. Ele modelo é o RGB. É verdade. RGB também. RGB. É o 60%? Isso aqui? Ele é o 60%. 60%, Ele é bem galera. pequenininho. Olha que top. Olha aí, cara. Bonito, vocês não vão ver. Vou mostrar já já. Ele vem com o protetorzinho Vai de tirando teclado aqui. Vou fazer uma gravação de perto aqui pra vocês. Olha só que da hora, cara. Ele vem com a proteçãozinha de plástico aqui. E vem dentro do saquinho aqui. Ó, exclusivo no Brasil, hein? Isso aqui. Olha o tamanhinho, cara. Que belezinha, cara. Olha que demais, cara. Aí você tem o teclado, manualzinho aqui, né? Ó, ele parece ser sem fio, tá? Mas ele tem entradinha. o USB-C aqui, ó. Isso. Tem aqui, ó, as borrachinhas. Olha que da hora, cara. Tema Tóquio mesmo, cara. As teclas são tudo customizadas aqui com... Tem um gatinho aqui. Vai lá, bebê, vai pra lá. Olha, cara, que da hora. Ele tem todos os temas aqui. O Caio depois vai pôr umas fotos dele aí. Olha só, 60%. Ele tem os... Cara, mas é muito da hora, hein? Aí ele vem Tem uma caixinha aqui, ó, escondida. Escondida assim, né? Aí que tem os acessórios aí, né? Isso. Cara, é muito da hora mesmo. Olha, o cabo é cor-de-rosa também, cara. O cabo aqui cor-de-rosa pra combinar. Mulherada aí, ó, que curte é nada, cara. Eu pego muito bem com cor-de-rosa, cara. Sim. Pera aí, bebê. Deixa eu Vou mostrar lá o vídeo. Olha lá, ó. Ó o cabinho. Ele é RGB, hein, cara. É muito louco o desenho dele. Que a gente fica bem camuflado ali o RGB, só pra você trabalhar à noite aí, alguma coisa assim. Ele vem com um cabinho molinho, deve ter aí o seu padrão, né? 1 metro e qualquer coisa. Mas, ó, tipo douradinho. Não vai comer isso aí, não. Ó, ele encaixa aqui, cara. Ele faz um negócio bem legal aqui de encaixe, ó. Que fica parecendo... Ó, parece... original o negócio, cara. Parece que não sai o cabo dali. Parece que não sai, cara. E ó, o Purple é gostoso, hein? O barulhinho. Macio pra caramba, cara. Vou fazer uma outra filmagem aqui de pertinho. Mas faz o barulho. Ó. Cara, olha o barulhinho do negócio. Olha que delícia, cara. E é bem temático mesmo o teclado, cara. E são todos o Control aqui, o Windows, essas coisas são tudo bem... símbolos do Japão mesmo, assim, né? Tem aqui as facas aqui, como chama? Katanas. As katanas lá do Yasuo. Ó, tem aqui os peixinhos aqui, as carpinhas. Tem aqui esse... da festividade do Japão que usa esses... tipo uns balãozinhos. Uns balãozinhos
uns flagzinhos, né, de carpa. Tipo aqueles que tem no aeroporto, eu acho, né? É, ele tem umas flagzinhas, tem um portal aqui, não sei, cara, eu gosto muito da cultura japonesa. O Monte Fuji aqui no espaço. Sim, muito legal. Será que da hora. tirar uma tecla aí? Ele vem o extrator. De teclas. Porque dá pra trocar, né, o switch deles. Sim, aqui, né? Ele tem o hot swap lá, né, que a gente falou. Ô, tá com coceira no esquisito? Sai daí, filho. Lambe o pé. Vai ficar lambendo no esquisito. Cabuloso. Tá parecendo pro Brasil aí, você fica lambendo. É só tirar. Facinho tirar tirou. Aqui. E olha, é roxo, hein? Ele bonitinho, vou tirar cara. Aqui mais umas filmagens. Tirar só de um. Tira pra mostrar aqui que vai aparecer aí pra vocês. Isso. Ele tem umas tecnologias aqui na gravação dela que é mais resistente que as normais, então não vai sair tão fácil o recortinho ali, né? O desenho aqui, né? Verdade. O Caio estudou pra ver, ele não compra porcaria não, os negócios é da hora, de cara. ponta esse tecladinho. Esse tecladinho é da hora, cara. E tirando que ele tem uma... Eu esqueci o nome do perfil, mas ele é tipo uma barca, assim, ó. Ele não é reto, ele não é nada, ele é tipo um... ele faz tipo entendi. E esse é um modelo diferenciado também. Ele tem um diferencial dele aqui de... Tipo essas teclas aqui são mais altas que essas aqui do meio, ó. Verdade, ele não é uma chapa, ó. Normalmente é tipo um plano, assim. Arquibancada o negócio, né? Bem arquibancada mesmo, né? Ele não é... a própria tecla faz esse... Isso, ele tem esse perfil que eles chamam. O design aí dele diferente, né? Mas, cara, da hora, cara. Da hora. Tecladinho bonitinho, cara. Tem os pezinhos aqui, ó, dá pra levantar. Ele fica bem alto. Tudo com borracha, tá? Ele tem tudo com borracha. Esse é o modelo 3061, né? Isso, 3061. Tudo com borracha, cara. Ele não vai escorregar. Olha a altura que ele fica, que da hora, cara. Bem alto. Olha que delícia, cara. Ele fica muito alto, cara, pra digitar aqui, ó. É bom pra você que trabalha aí. Cara. Ele é bem fácil de levar nos lugares, né? Por ser sem fio, você consegue enrolar o fio em um lado e o teclado em outro. Você não precisa enrolar o fio nele, assim. Cara, sabe o que me dá a sensação aqui? Vocês não vão lembrar. Máquina de escrever, cara. Igualzinho, cara. Olha, ele lembra o desenho bem... Ele é muito alto aqui, ó. Aí as teclas ficam na visão, assim, ó. Às vezes você dá aquela esquecida, né? Vai lá olhar. Aqui você só faz essa baixa a cabeça, você não precisa... cara, muito legal. Bem legal mesmo. Tá aí, mais um produto, lançamento aí na Bora Levar pra vocês, tecladinho bem bonitinho. Bem bonito, leve. Ele é leve, mas rígido, cara. É um teclado que você vê que não é pouca coisa não, bicho. Não. Legal, bem legal mesmo. Pode adquirir sem medo aí, que por mais que a marca seja desconhecida, é de ponta qualidade. É desconhecida pra nós, né? Lá fora nós, é bem legal. Brasil aqui. Beleza, gente. Valeu. Forte abraço, até o próximo produto. Até mais. Tchau.